Namorado. E aí, bora puxar uma partida ranqueada aí, parceiro? Você que sabe, mano. Vai ou não? E você não vai? Eu vou. Ô, Nanan, tchau! Deixa o like, se inscreva no canal. Ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. E é nóis, família! Bora tentar matar pelo menos uns 5, né? Eu não sou muito bom. Eu não sei jogar. Eu tô falando a verdade. Saber se jogar e esperar pra ir. Foi antes, né? Desenhando. De noite, galera. De noite, vai. Não deu pra me pegar, pelo menos pra tirar 3. Cadê que eu me pegar agora? Vai ser o boot. Família. Família dos bruxos. Ha, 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 ha. Sim. Eu também aqui. Bora ficar aqui em servidores. Bora tentar, pelo menos, matar 2 aqui. Vou dar pro fim, tá no meu jeito. Bora, e pulando a cara. Eu já consegui uma picareta aqui. Duas almas aqui, velho, no lado. Vou tentar pegar aqui, essa forma. Vou pegar a iniciativa aqui. Tome esse gramado, tome esse capa. Vai levar pra sua casa. Tá vendo aí, galera? Não sei jogar. Não sei. Cadê esse capa que ele leva pra casa? E quiser outro, meu pai. Não, isso aqui na minha partida. Foi doido. É, não, obrigado, meu pai. Sei jogar, daí. Não sei jogar. Você achou que eu sei, mas não sei. Vem na cagada. Tô ferrado, só tenho kit. Fazer o mais comum. Café, capa, pra mim, misturar dentro pra tentar. Mano, olha, eu achei aqui. Eu não sei, porque o observatório é o lugar mais bom pra pegar a granada de gelo. É, pode confiar, pode cair. Se já sair com 7, 10 gelo, você pode confiar. Vamos pegar o já doce M10. Por quê? Eu tô com a outra. Uma coisa. O nome. Meu dedo tá doendo. Aí não tem como que eu ficar tirando com muito com ela. Aí foi lá. Eu quero saber onde tá o outro em dia. Como que foi? Esse aqui, né? Olha aqui, deixa eu trabalhar. É. Colocar aqui. Coloca aqui. Sim, galera. Você tanto me pede. Fala. Traz a partida completa. Ih, eu tô jogando. E se falar qual é a minha arma preferida, é M14 de fama.
E de você faz cair em pegoreta? Eu não ligo, seu bosta. Eu tô aqui marcando aquele dedo. Deixa eu achar uma fama. Telefone com caboclo, muito travado. Eu vou abaixar o aplicativo. Eita, puta de coca, tá de chute no chão. Eita, se colete, né? Agora está correndo. Toca a cara, sua anta, seu medroso. Ah, vai correr não. Sinto muito passar. Vai circular. Vai. Vamos correr. Tá por aqui. Cheiro cravado. Como que ela me matou? Telefone de... Travou, mano. Ele me matou. Eita, travado no meu telefone, deu. Sim, galera. Cadê ele? Ouviram ele da casa? Troquei pra arma errada. Eu ficava idiota. Galera, eu fui atirar. Olha, antes de pegar esse cara. Como fui pegar esse cara? Troquei com a habilidade. Agora eu burrei mesmo. Não tinha aquele cara lá. Deixa eu lutear ele. Olha. Obrigada aí, música coronha. Oxi. Pera aí, deixa eu pegar aqui, meu. Tem coisa aqui, será? Tem. Pegar uma de 30. Você me pergunta de eu sei jogar, não sei! Deixa o like, se inscreva e é nóis, família! Quem quiser entrar na gira, fala comigo do Padicha. Tô falando, é boa. Não sei se você vai gostar, né? Meu quarto. O que que sabe, assim? Cara. Eu falei, não ia dar 5 kills, né? Bora ver mesmo. Sim, galera. Vocês nunca peguem carro aberto. Tá pegue o esportivo, o carro monstro e o azul. O exército não. Pior tuk-tuk, o jeep e o outro lá. Esqueci o nome dele, anda na água. Ele vai morrer de três. Ele vai dar capa. Deixa eu falar a verdade. Acredite se ele quiser. Eu acredito que você ficar a hora que você entra com a água. Você tiver o cara na frente. Você já. Chegou no capão. Você fez aí. Consegue ter foda. Da capa que sou, né? Eu não sei o que você faz como eu. Porque eu não tenho dó, não. Se eu tiver dó, eu não tenho, não. Só tiro na cabeça mesmo. Não tenho dó, não. Eu
Desculpa aí, velho. Tô meio gripado. Ele virou um aparelho, hein? Ah, filho cabruto. Eita, capa! Ah, não deu, tava de grossa. Ah, o copo, mano. O copo, né? Mamado. Eu burrei, era que me jogar gel, cara. Sim, galera. O vídeo foi esse. Se vocês tenham gostado. Esse é um treininho. Quando for uma partida mesmo, eu lhe chamo. Tchau, família.